Fala, bateras! Vamos lá, ó. Os exercícios de hoje continua a semana de desafio aí pra gente melhorar a nossa mão fraca, a minha, é a esquerda no caso. Primeiro exercício, você vai fazer dois grupinhos de notas, um com quatro toques, outro com seis toques, tá? Tudo começando com a mão esquerda. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá bom? Segundo exercício chama-se Swiss Army Triplet. Os toques triplos do exército suíço. Ele fica assim, ó. Começa com a mão, um flan de esquerda. Então, o flan de esquerda começa com a mão direita lá embaixo, com a mão esquerda vindo acentuando. Flan de esquerda, mais um toque de esquerda e mais um toque de direita. Então, fica assim, ó. O terceiro exercício é aquela progressão de um toque por tempo, dois toques por tempo, três toques por tempo e quatro toques por tempo. Então, só com a mão esquerda. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um. Dois toques. Três. Quatro. Volta lá para um. Faz essa sequência. E o quarto e último exercício, você vai fazer um toque com a mão direita, dois toques com a mão esquerda. E é isso, tá bom? Não é pra morder o papai. Abraço, pessoal. Até mais.